A BRDU não abre mão da qualidade dos seus empreendimentos. Por isso, reforçamos nosso compromisso com nossos clientes e com a cidade de entregar todas as obras exigidas pelos órgãos competentes, bem como solucionar qualquer questão referente à rede coletora e estação de tratamento de esgoto do loteamento Parque do Bosque. Tangará da Serra pode contar com a BRDU Brasil Desenvolvimento Urbano. Compromisso e responsabilidade. Esse é o nosso terreno.